tá? Olha só. E o proprietário precisando do carro. Bom, e fica agora a dúvida. E agora? Aonde que tá o defeito? É pressão de óleo? É defeito na bomba de óleo? Aonde que tá esse defeito? É os tuchos que tá com problema no comando? Bom, diante dessa dificuldade de achar esse adaptador, eu resolvi, né, desenvolvi um raciocínio aqui e tentei descobrir, né, por lógica de funcionamento, de galeria de lubrificação. Então, vou mostrar para vocês aqui o BO. Olha aí, ó. Agora olha aí. Ó como é que eu fiz aqui para descobrir, ó. Ó, presta atenção nessa imagem. Opa, o pendente aqui apagou. Ó, olha só. Ó. Notaram aí alguma coisa? Ó. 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 Aí, ó. Ó. Notaram aí algum defeito? Tá vendo, ó? Beleza. Desliga aí. Notaram o defeito? Não. Beleza, agora eu vou mostrar para vocês aqui o que é o defeito. Bom, agora preste atenção na imagem da partida. Ó. Ó. Olha aí, ó. Ó, estão vendo aí? Ó. Ó. Olha aí, ó. Tá vendo aí o defeito? Desliga. Bom, vira aí, pessoal, o defeito aqui, ó. Ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Essa gaiola aqui do lado da admissão, ó. Ó. Toda lubrificada. Aí, ó. Vou até olhar aqui no papelão que eu improvisei. Tá vendo? Então aqui tá o defeito do carro, ó. Olha aí, ó. Olha lá, ó. Gaiola toda lubrificada. Aqui dentro tudo cheio de óleo, ó, lubrificado lá dentro, ó. Ó. Agora, olha lá do lado de lá pra você ver. Preste atenção aonde vai junta de admissão. Olha lá a diferença, ó. Ó. Agora olha essa daqui, ó. Um pouquinho que eu funcionei só, ó. Ó o papelão. Defeito aí, pessoal. Aonde vai junta de admissão, olha lá a diferença, ó. Ó. Agora olha essa daqui, ó. Um pouquinho que eu funcionei só, ó o papelão. Defeito aí, pessoal, é a parte do comando do escapamento desse motor, pessoal, não tá vindo lubrificação, tá? Não tá vindo lubrificação. Então aonde tá o BO então? Bom, sabemos que esse carro, esse motor, ele tem duas válvulas, pessoal, tá? De retenção, né? De alívio, que o óleo sobe para lubrificar o cabeçote, tá? E ela fecha e não deixa esse óleo retornar. Para que isso? Para de manhã, quando você der partida, já tenha óleo no sistema e não tenha que demorar muito para encher todos os dutos de lubrificação até chegar nos tuchos. E quando essa válvula dá problema, pessoal, na maioria dos veículos, o carro só fica batendo válvula na primeira partida. Porém, nesse carro aqui, ele dá o defeito que essa válvula fecha, ela fecha, e aí, infelizmente, tá? Tem que tirar o cabeçote para trocar ela, tá? Esse é o defeito do carro aí, ó. Você aqui, ó, o defeito do seu carro, onde é que é, ó? Ó. Preste atenção aí, ó, no comando, ó, do lado do escapamento. Olha lá, ó. Não tem lubrificação, ó. Ó, não vem óleo nenhum, ó. Tá vendo? Não vem óleo nenhum, ó. Não lubrifica a parte interna do cabeçote, do comando, e não tem óleo para lubrificar os tuchos, por isso que ele fica batendo, ó. Tá vendo? Lado do escapamento, ó lá. Cadê o óleo?
Isso aí era pra estar esguinchando óleo pra todo lado, ó. Agora presta atenção aqui, ó. Ó o óleo aí, ó. Tá vendo aí? Olha o defeito do doido aí, ó. Aí, ó. A parte daqui do comando de admissão, ó, tem lubrificação, ó. Mas a parte de lá, ó, seca, igual a língua de papagaio, beirada lá. Onde vai, junta tudo limpinha, seca, ó. Agora olha essa aqui, ó. Encharcada de óleo, tá vendo? Esse é o BO, porém a válvula que deixa esse óleo passar de cada lado do cabeçote é dentro do cabeçote. Agora é a hora da verdade, ver se realmente a nossa suspeita, né, e a nossa intuição é fachada mesmo, né? É só coisa da cabeça. Ou realmente, ó. Tirei os dois comandos das gaiolas, tá? C4 aqui 2.0. Ó. Lembre que eu mostrei pra vocês que no vídeo só tava lubrificando, tá? A parte de admissão. Ó, você vai ver que os tuchos, ó. Você não consegue abaixar, ó. Ó. Os tuchos tá carregado, ó. Ó. Agora vamos para o de admissão, para o de escape, que é o que eu mostrei que tava com defeito e não tava lubrificando. Olha lá, ó. Ó. Olha aí, ó. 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 Todos descarregados, pessoal. Olha aí, ó. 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 Todos descarregados, ó. Todos, ó. Vamos tirar um aqui. Aí, ó. Se você for ver dentro, realmente, ó, o tucho tá seco, ó. Seco, igual. Eu acho que não vai dar pra ver, ó. Mas tá seco, ó. Ó. Olha lá, não sei se vai dar pra ver lá. No lugar da válvula lá, ó. Seco, ó. Vendo aí? Ó, seco, ó. No lugar onde os tuchos vai, ó. Aí, ó. Não tá tendo, ó. Então, se confirma aí. Ó, vamos ver o outro. Esse aqui tá escuro. Vendo? Seco também aí, ó. Ó, seco. Ó. Tucho descarregado, pessoal. Confirmando que o duto de lubrificação aqui na parte, ó, do escapamento não tá lubrificando. Esse óleo que tá aqui, pessoal, é o óleo que eu completei ontem. Agora esse aqui, ó, olha aí, ó, encharcado de óleo, ó, e os tuchos carregados, ó. Ó, você não consegue, ó, você não consegue baixar o tucho, ó. Por quê? Porque isso aqui é hidráulico. Como ele está carregado de óleo esse lado e tem pressão hidráulica, enquanto essa pressão hidráulica não esvaziar, o tucho não é maleável. Já aquele lá que tá batendo, que não tá carregando, ó. Aí, ó. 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 Tá aí o pepino. Agora vamos ver aonde que tá. Por que que não tá chegando óleo.